Fala galera, começando mais um vídeo aqui no canal para vocês, sejam muito bem-vindos. Se você ainda não me conhece, está chegando agora, eu sou Mauri Turner, sou piloto profissional de moto velocidade e também sou professor da Rider Coach, a maior escola de pilotagem do Brasil. Se você está chegando agora, já se inscreve, já clica aqui no sininho de notificações, porque a gente tem vídeo todos os dias para que você não perca nada. Tem muito vídeo aqui para trás e se você anda de moto, está querendo avançar, se você pilota moto esportiva, principalmente, você está no lugar certo. E a gente está falando sobre raspar o joelho no chão e hoje eu vou te falar os 5 passos que definem você conseguir ou não conseguir raspar o joelho no chão. Vamos lá, os 5 passos então que definem você raspar o joelho no chão da forma correta e poder usufruir de toda essa técnica estão aqui e eu vou poder falar um pouquinho deles para vocês entenderem hoje. Fechou? Vamos lá. Bom, na pilotagem esportiva, o contexto geral sobre curva, ele sempre vem em primeiro lugar, tangência de curva. Você precisa entender sobre ângulo de curva e todo o contexto de entrada, contorno e saída, que vão definir um ângulo maravilhoso para que você possa raspar o joelho no chão da forma certa e da forma segura, que vai proporcionar muito mais velocidade. Tá? O segundo passo é a velocidade. Eu coloquei aqui velocidade positiva e negativa. Isso está totalmente conectado com a geometria da moto, e você precisa entender sobre velocidade de entrada de curva, velocidade de contorno e velocidade de saída. A velocidade de entrada ela sempre tem que ser uma velocidade negativa. E eu já vou explicar o porquê da parte geométrica. A velocidade de contorno ela sempre tem que ser uma velocidade neutra, onde você não ganha velocidade e nem perde velocidade. E a saída de curva sempre tem que ser uma velocidade positiva, porque a velocidade positiva ela envolve a geometria para jogar você para fora. Então, o quesito de velocidade é um dos principais e mais importantes conceitos para que você consiga raspar o joelho no chão, tá? A inclinação não é algo que você vai buscar, é algo no qual vai ser consequência, mas eu pus ela aqui para que você possa ter clareza mental e entender que o contexto de inclinação ele faz relação com a velocidade de curva e isso vai permitir que você consiga raspar o joelho no chão também. Posicionamento é um dos caras mais importantes também, porém muita gente acha que o posicionamento é a grande divisão de águas de você raspar o joelho no chão ou não, nem sempre, tá? Se você tem um posicionamento maravilhoso e não tem essas 3 primeiras coisas, você não tem nada. Você vai continuar sem raspar o joelho no chão e se você raspar, você vai cair, porque provavelmente você está proporcionando um ângulo completamente ruim e isso vai fazer com que você force o pneu da moto e uma hora vai acabar caindo, tá? E a parte de geometria, que está completamente ligado à velocidade. Eu já falei sobre isso daqui aqui no canal. A distribuição de peso entre roda dianteira e roda traseira. Quando a gente tem carga na frente, a moto entra na curva mais fácil. Quando a gente tem peso na roda de trás, a moto ela tende a levantar e sair da curva muito mais fácil. Então, a parte de geometria ela está completamente relacionada à velocidade. A velocidade não quer dizer velocidade alta. A velocidade ela quer dizer o quê? Controle de velocidade. Velocidade caindo, velocidade neutra, velocidade crescente. Você precisa conectar a geometria da moto através da velocidade, a velocidade encaixar dentro da tangência. A tangência encaixada ela vai proporcionar inclinação e o posicionamento ideal vai fazer você raspar o joelho no chão. Tá? Esses são os 5 passos mais importantes para que você consiga realmente raspar o joelho no chão. Tá fazendo legal sua tangência? Como é que tá o controle de velocidade? Olha lá o que eu falei, ó. Controle de velocidade. Não é velocidade, às vezes, eu preciso ter velocidade para raspar o joelho. Não é isso, tá? Você precisa ter controle. Controle, saber aonde perder, aonde ganhar, aonde manter. A sua inclinação como consequência desses dois carinhas aqui, como é que tá? E o teu posicionamento? Você tem estudado, você tem feito um bom posicionamento? Ah, Maurício, mas eu não sei me posicionar. Se você não sabe se posicionar, tem um monte de conteúdo gratuito que eu deixei aqui no YouTube para que você possa avançar e começar a entender o contexto sobre posicionamento, tá? Então estuda, se você é novo, tá chegando aqui nesse vídeo aqui no canal pela primeira vez através desse vídeo, que são os 5 passos para raspar o joelho no chão, que eu tenho certeza que você chegou aqui porque você também quer realizar esse sonho. E eu vou te ajudar, porque para que você possa raspar, você precisa seguir um passo a passo e entender o conhecimento para que você consiga chegar nesse objetivo. São várias pessoas que já fizeram isso comigo através do online e dentro do presencial, várias pessoas já rasparam até o cotovelo, né, Rafa?
Sim. Várias, umas 10 pessoas, eu acho. Então, galera, esses são os principais passos que você precisa entender, que você precisa estudar para que você consiga realmente chegar no objetivo final, que é raspar a saboneteira no chão. Beleza? Esse foi mais um vídeo. Sejam muito bem-vindos aqui. Se você está chegando agora, não deixe de se inscrever. Aperta aqui no sininho de notificações para que você seja avisado todos os dias que a gente está realmente colocando muito conteúdo aqui para colocar a tua pilotagem aqui, ó. Tirar daqui e botar aqui em cima. Fechou? Eu sou Maurício Júnior e já fica o meu convite aqui embaixo para vocês acessarem os dois links. Um é do meu Instagram e o outro é do Clube 832. Hoje eu não vou falar muito, hoje eu vou deixar no ar aqui. Se você quer sair daqui e vir para cá, clica nos links. Se você não quer, continua aqui. Para mim não faz diferença. Eu já estou aqui. Fechou? Tamo junto. Valeu.